Como é que está transcorrendo a primeira semana de campanha? Primeiramente, a Justiça Eleitoral agradece à Lagoa TV pela oportunidade de divulgar informações do pleito 2016 e tentaremos esclarecer algumas coisas aos espectadores. Quanto à primeira semana de campanha, nós estamos agora concluindo a fase de registro de candidaturas. Tá? Ontem encerramos o período de pedido de impugnação, que compete aos candidatos, partidos, Ministério Público e coligações. Encerramos o prazo, então, ontem, o prazo legal. A partir de hoje, nós vamos começar a fazer algumas diligências, né? Não que estejamos fazendo, a gente vem fazendo diligência desde o primeiro dia do registro de candidatura. Questão de documentação, fotos inadequadas e por aí vai, a questão operacional mesmo. Dentro do previsto pela Justiça Eleitoral, são duas semanas bem conturbadas, que nós reduzimos o nosso prazo de registros, que eram até a reforma eleitoral, de 65 dias, passamos para 28 dias para fazer o mesmo trabalho com a mesma estrutura. Então tivemos alguns atropelos, problema de sistema em Brasília, sobrecarregou, né, a questão do processamento de dados. Então, mas conseguimos a contento cumprir com a resolução e cumprir com os tempos estipulados por essas resoluções. E já começaremos a passar para a magistrada os registros para as decisões, ou seja, as sentenças de liberação, deferimento ou indeferimento de registro de candidatura. Nós tivemos informações de que dois candidatos de TAPs sofreram sanções por terem infringido a lei eleitoral. Procede essa informação? Até o momento, a Justiça Eleitoral e o Ministério Público Eleitoral não recebeu nenhum tipo de denúncia contra nenhum partido e nenhum candidato. O que há na rua é muita boataria e muita lenda. A Justiça Eleitoral, de concreto, não recebeu absolutamente nenhuma solicitação ou denúncia com referência a candidato ou a partido ou a coligação no período do dia 16 de agosto, quando iniciou a campanha eleitoral oficialmente para cá. De que forma os eleitores podem fazer denúncias à Justiça Eleitoral? As denúncias, elas devem ter representação, ou seja, todo aquele candidato, partido, coligação ou eleitor que se sentir prejudicado de alguma forma deve encaminhar a sua denúncia à Justiça Eleitoral ou ao Ministério Público, sempre trazendo o caso concreto. Nós não vamos atender boatarias, tá? Nós não vamos atender. Você quer fazer a denúncia de um ato irregular, venha ao cartório ou ao Ministério Público e representa, você mesmo, representa no cartório. Te qualifica, te identifica, tá? E procede à denúncia. De boca, nós não vamos aceitar nenhum tipo de denúncia. Sobre a publicidade durante a campanha que mudou com a mini-reforma, como é que fica funcionando? A única ressalva que eu posso fazer para vocês é a questão dos bens particulares, tá? Que não é permitido fixação ou afixação de bandeiras e placas. Somente é permitido em bens particulares a publicidade de adesivos ou papel colado, tá, na metragem de 0,5 metro quadrado. E nos veículos particulares é possível a colocação daquele perfurite no vidro traseiro, que ele é um pouco maior que 0,5 metro quadrado. Então, é o que é permitido. O restante está bem colocado na resolução 23457/2015, que nós não vamos
proferir nada sobre isto, porque a Justiça Eleitoral só trabalha com caso concreto. Nós não somos órgãos consultivos. Nós não podemos dizer para o partido, para a coligação, para o candidato, se ele pode ou não pode fazer alguma coisa. Então, aquele que se sentir prejudicado vai encaminhar a denúncia e a Justiça vai trabalhar em cima do caso concreto, espelhada na Resolução 23457/2015, que trata sobre propaganda eleitoral. Gostaríamos novamente, então, de nos dirigirmos à população e aos candidatos, partidos e coligações, que a campanha começou dia 16, esperamos que seja uma campanha limpa, uma campanha onde os candidatos coloquem seus projetos à população, para a população poder, no dia 2 de outubro, com tranquilidade, escolher o seu melhor candidato ou o seu melhor projeto. O cartório eleitoral está à disposição de segunda a sexta-feira, das 12 às 19 horas, que é o nosso horário de eleição, e sábados, domingos e feriados, das 14 às 19 horas. Fora esse horário, nós não atenderemos ninguém. Então, o nosso horário, repito, das 12 às 19 de segunda a sexta, e das 14 às 19, sábado, domingo e feriado. E também pelo telefone 3672 1256 ou pelo nosso endereço eletrônico, que é o zon084@tre-rs.jus.br. De antemão, agradeço a oportunidade novamente e colocamos-nos aqui, eu, a Renata, a Irene e a Juliana, à disposição dos eleitores para qualquer tipo de dúvida que a gente possa auxiliá-los. Muito obrigado a todos.